Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde a todos os presentes tradicionalistas. Primeiro, agradecer o espaço por hoje nós podermos assim divulgar os nossos eventos que estão acontecendo agora no dia 1º e 2. E nós, Departamento Jovem, queremos convidar a todos os jovens tradicionalistas e pedir aos coordenadores regionais, aos patrões, às prendas e peões, que movam esforços, que estejam conosco no próximo final de semana em Ametista do Sul, para que possamos, sim, fazer um excelente encontro, um acampamento da juventude tradicionalista que fique na história. A Ametista do Sul está se preparando para que nós possamos desfrutar de um final de semana de conhecimento e que conhecermos também a cidade. No sábado, nós temos a visita ao museu, que acontece logo após ao Tchê Encontro. Então, as delegações que vão para o Tchê Encontro, que se conseguirem se organizar para, após as apresentações, permanecerem e conhecerem a cidade, fica o convite do Departamento Jovem e também da comissão que está organizando o evento do Tchê Encontro. E, para o acampamento, nós pedimos que as regiões movam seus esforços aí para estarem presentes conosco durante o sábado à noite e o domingo pela manhã. E logo após, no domingo, nós faremos a missa e o encerramento do evento. E assim, então, nós contamos com a presença de todos vocês, de todos os jovens, coordenadores e patrões, em Ametista do Sul, no próximo final de semana. Certo, presidente? Muito obrigado.